A mulher se jogou do ferro, velho. Olha ela aí, ó. Olha ela aí, ó, velho. Olha ela aí, ó. Ela aí, ó. Agora aí, ó, quinta-feira, 2:30 PM. Na frente aí, Pessoal, vai com a área, por favor, hein? Se jogou? Deixa aí, cabeça, que eu faço a dele. É, Raul. Sou parente dele, é? É uma moça, pô. É uma mulher. Mulher. Senhora, né?